Olá pessoal! Bem-vindos de volta ao canal. Hoje estamos mergulhando no lançamento mais recente de uma das distribuições Linux mais confiáveis no mundo corporativo, ROC Linux 10. Falaremos sobre o que é o ROC Linux, o que há de novo na versão 10 e por que é um grande negócio para servidores, desenvolvedores e até usuários regulares de desktop Linux. Então, vamos dar uma olhada. Antes de falarmos sobre a versão 10, vamos explicar rapidamente o que é ROC Linux. O ROC Linux é um sistema operacional de código aberto gratuito, projetado para ser um substituto ao Red Hat Enterprise Linux, ou RHEL. Pense nisso como uma versão suportada pela comunidade do RHEL sem taxas de licenciamento caras. É perfeito para empresas, servidores e qualquer pessoa que queira um ambiente de Linux estável como rocha. Foi criado depois que o CentOS, um clone RHEL gratuito popular, mudou as direções em 2020. Quando isso aconteceu, um dos fundadores originais do CentOS entrou e lançou o ROC Linux. Desde então, cresceu rapidamente e se torna uma das melhores distribuições Linux para empresas. Então agora, quais são as grandes novidades com o ROC Linux 10? Bem, esta é a versão principal mais recente, traz algumas mudanças significativas sob o capô. Não apenas alguns aplicativos atualizados, mas mudanças reais que afetam a forma como é executada, qual hardware suporta e que tipo de software você pode usar com ele. Se você estiver executando um servidor, trabalhando nele, desenvolvendo aplicativos ou apenas curioso sobre a mais recente tecnologia no mundo Linux, vale a pena prestar atenção. Vamos começar com algo importante. Suporte de hardware. Uma das maiores mudanças no ROC Linux 10 é que ele reduz o suporte para processadores mais antigos. Especificamente, ele não suporta mais a arquitetura x86-64v2. Não se preocupe se isso parece confuso. Deixe-me explicar. O processador do seu computador, seja da Intel ou da AMD, usa um conjunto de instruções para executar programas. Esses conjuntos de instruções têm versões diferentes. Quanto mais antigo o processador, mais antiga é a versão que ele usa. O ROC Linux 10 agora requer um novo tipo chamado x86-64v3. Isso significa que os computadores mais antigos, especialmente os fabricados antes de 2013 ou 2014, podem não ser capazes de executá-lo. Se você tentar instalar o ROC Linux 10 em uma máquina mais antiga, provavelmente não funcionará. Eles também adicionaram suporte para arquiteturas de processadores mais modernas. O ARM64, usado em coisas como Raspberry Pi 5 e alguns servidores. RISC-V64, uma nova arquitetura de hardware de código aberto que está se tornando mais popular. IBM Power e IBM Z também usado em grandes sistemas corporativos. E isso é importante, todo o suporte ao software de 32 bits foi removido. Se você tem aplicativos antigos de 32 bits, precisará atualizá-los para 64 bits ou executá-los dentro de um container ou máquina virtual. Ao instalar o ROC Linux 10, também há uma mudança pequena, mas importante. Os novos usuários agora recebem privilégios administrativos por padrão durante o processo de instalação. Se você não quiser, precisará desmarcá-lo manualmente durante a configuração. Isso significa que, por padrão, você terá a capacidade de instalar aplicativos, fazer alterações no sistema e executar tarefas de administrador. A menos que você o deslide. Se você precisou acessar sua área de trabalho Linux remotamente, como de outro computador, provavelmente usou algo chamado VNC. No ROC Linux 10, eles mudaram para o RDP, que significa Protocolo de Desktop Remoto. O RDP é mais rápido, mais seguro e mais amplamente suportado, especialmente nos sistemas Windows. Então, se você deseja controlar sua máquina ROC Linux no laptop Windows ou em outro PC, será mais fácil e suave. Agora, vamos falar sobre redes. No passado, seu computador provavelmente usava uma ferramenta chamada DHCP Clean para obter automaticamente o endereço IP do seu roteador. No ROC Linux 10, este antigo cliente DHCP se foi. Em vez disso, esse trabalho agora é tratado diretamente pelo Network Manager, que é a ferramenta que gerencia suas conexões de rede. Além disso, o antigo servidor ISCDHCP, que existe há décadas, agora foi substituído por uma ferramenta mais recente chamada KIAD. É mais rápido, mais seguro e mais adequado para redes modernas. Esta é uma grande mudança para usuários de desktop. Vailan substituiu oficialmente o servidor Xorg mais antigo como sistema de exibição padrão no ROC Linux 10. Agora, se você está se perguntando o que é um servidor de exibição, é basicamente a parte do seu sistema operacional que lida como janelas e gráficos aparecem na tela. Vailan é mais moderno, seguro e eficiente que o antigo sistema Xorg. Mas não se preocupe se você tiver aplicativos mais antigos que ainda dependem do Xorg. Eles ainda funcionam com algo chamado Xvailan, que atua como uma camada de compatibilidade.
Vamos para o lado do software, porque o ROC Linux 10 vem com algumas atualizações importantes para ferramentas populares. Aqui estão alguns destaques. PHP versão 8.3, Python versão 3.12, Nginx versão 1.26, PostgreSQL versão 16.8, MySQL versão 8.4, Vulkan versão 8.0 e MariaDB versão 10.11. Se você estiver executando servidores ou aplicativos da web, terá acesso às versões mais recentes dessas ferramentas críticas para desenvolvedores e sysadmins. Existem novas versões de ferramentas de desempenho e depuradores também. GDB versão 14.2, Valgrind versão 3.23, Sistema Torque na versão 5.1, Performance Copilot versão 6.3 e Grafana versão 10.2. Essas ferramentas ajudam a solucionar problemas, monitorar seus servidores e otimizar o desempenho. Por fim, os programadores também recebem ferramentas atualizadas como LLVM versão 19.1, Rust versão 1.84 e Go versão 1.23. Se você estiver desenvolvendo aplicativos modernos nessas linguagens, definitivamente apreciará ter acesso a essas versões mais recentes. Então, por que tudo isso importa? Bem, o ROC Linux 10 tem como objetivo acompanhar as modernas necessidades de hardware e software, mantendo-se seguro e estável para uso corporativo e servidor. Adotando protocolos mais recentes como RDP e VLAN e atualizando o software para as mais recentes versões seguras, ele garante que empresas e desenvolvedores tenham uma plataforma de prova confiável e futura para construir. E com a adição do suporte do RACE-V, também está abrindo portas para novas opções de hardware de código aberto. Se você está preocupado com a estabilidade, não fique. Cada liberação do ROC passa por testes completos, tanto manualmente quanto através de sistemas automatizados. A versão 10 foi testada por 2 semanas antes de ser lançada oficialmente em diferentes sistemas e configurações. A equipe até compartilha seus resultados, discussões e listas de verificação publicamente, o que mostra a seriedade com que eles levam confiabilidade. Se você deseja conferir o ROC Linux 10 por si mesmo, poderá pegá-lo no site oficial. Eles têm imagens de instalação para servidores, desktops, plataformas em nuvem e até containers. Você tem um link com mais informações na descrição do vídeo, se você quiser baixá-lo e experimentá-lo. E é isso para o vídeo de hoje. Se você gostou desse detalhamento e deseja ver mais notícias do Linux, tutoriais e resenhas de distro, não se esqueça de dar um like, inscrever-se no canal e tocar no sino de notificação para não perder o próximo vídeo. Obrigado por assistir e eu te vejo no próximo.